então, hoje a gente tá no estúdio da Warner Bros. E a gente vai fazer a tour do Harry Potter. Eu tô esperando, tipo, eles vão abrir ali atrás, que é a Floresta Proibida. Eu tô esperando eles abrirem agora, que eles vão abrir 11 horas. E agora são 10 minutos.
Gente, acabei de pedir a cerveja amanteigada e vamos ver se é bom, né? Foi caro, foi tipo 3,95 libras. Se esse negócio for ruim, mano. É, só decepção. É gostoso, né? Tipo, é meio que chantilly, a parte de cima é tipo chantilly com manteiga. E esse daqui embaixo tem gosto de... água com gás e baunilha. Eu tô aqui segurando a câmera, né? Aí. Que da hora. Fiz um X, ó. Olha, tô com a mão dentro da minha cabeça. Que é isso? You never turn down the opportunity. Buddy. Nossa, gente, queria muito comprar um desses, só que aí, né, cadê? Eu vi o preço, aí eu desisti. Cadê o preço? Aqui, é, eu vi o preço, aí eu desisti mesmo. 75, mano, 75 libras, mano, quanto que é 75 libras? São, tipo, 7, pera que eu não sei fazer matemática, gente, eu sou de humanos. É... 400... Não, 300? Ai, gente, não sei, 300 alguma coisa. Depois eu coloco aí, 300 e pouco, mano. Mano, 300 reais. Morta. Então é isso, gente, eu
essa foi a tour, né? Eu peguei uma Starbucks aqui e comprei umas coisinhas, né? E é isso, espero que vocês tenham gostado e bye bye!